sou Marielle Del Rey do blog Customizando e hoje o vídeo é especial de Natal. Eu estou participando de um projeto aqui no YouTube onde 33 canais de Faça Você Mesmo se reuniram para trazer ideias diárias e incríveis para você fazer um Natal inesquecível aí na sua casa. Esse projeto ele começou dia 29 de novembro e vai terminar agora dia 15 de dezembro, quinta-feira. Então, se você está conhecendo esse projeto só hoje, eu vou deixar aqui embaixo linkados todos os canais participantes para você não perder nenhuma dica, porque são dicas ótimas, vale a pena você ver. E eu fui desafiada pela Nina, do canal Tu Organizas, e pela Pri Silva, do canal Ideias DIY, para fazer algum objeto do dia a dia com o tema Natal. Então, eu escolhi fazer esses chaveirinhos aqui, com o tema Natal, então eu trouxe com alguns elementos aí do Natal, muito fáceis de fazer, e eu vou ensinar vocês agora. Eu amo o Natal, pra mim é o melhor feriado do ano, eu sempre tenho boas lembranças do Natal, família reunida, muita alegria, muita comida, muita risada, presentinhos, e claro, comemorar o nascimento de Jesus, o nosso Salvador, que traz para essa data muita paz e muita esperança. Então eu fiz alguns chaveirinhos aí com o tema Natal, para a gente colocar chaves, pendurar na porta, deixar a porta decorada, porque é muito gostoso esperar o Natal no dia a dia, não apenas as coisas no dia, mas é gostoso, o gostoso também do Natal é esperar uns dias antes, já preparar toda a casa, e por que não fazer uns chaveirinhos também, né? Natalinos, vamos substituir aquele chaveirinho nosso do dia a dia e vamos usar um personalizado para o Natal. E claro, essa dica aqui não fica só para ser usada como chaveiro, você pode pendurar todos esses enfeitinhos na sua árvore que vai ficar muito linda, você vai ver, você vai conseguir decorar a sua árvore com esse chaveiro. E ao final da sua festa, da sua ceia, quando os convidados forem embora, você pode ir tirando um chaveirinho para cada um e dar para eles levarem de lembrança, que vai ser um ótimo presentinho. Então, se você gostou dessa ideia dos chaveirinhos, continue assistindo, que eu vou ensinar vocês a fazerem, vou ensinar todo o passo a passo. Veja como que é fácil fazer e faça aí na sua casa. Para fazer os chaveirinhos, você vai precisar de feltro nas cores branco, marrom, amarelo, verde e vermelho, agulha e linhas nas cores dos feltros e também linha preta, alfinete, argolas para chaveiros, lacinhos, enfeitinhos de biscuit, cola instantânea, miçangas pretas e vermelhas, tesouras, manta acrílica ou plumagem e os moldes que estão disponíveis no blog customizando.net. Comece recortando todos os moldes dos chaveiros. Com o alfinete, prenda o molde no feltro e recorte em volta. Se preferir, você pode riscar, mas assim é bem mais prático. Faça isso com todos os moldes. E para fazer um chaveiro, você precisa fazer duas vezes cada molde. Agora, vamos fazer um rostinho de cada um. Começamos pelos olhinhos. Dê um nó na ponta da linha preta, passe a agulha pelo avesso do feltro, saindo por cima, e coloque uma miçanga preta, que será o olhinho. Agora, passe a agulha para o avesso novamente, bem pertinho de onde você saiu. Faça o outro olhinho da mesma forma. É um jeito muito simples de fazer a boquinha, é sair com a agulha do avesso para frente, fazendo um risquinho e voltando para o avesso e novamente fazendo outro risquinho, sendo que os dois precisam se encontrar. Esse é o jeito mais simples de fazer, mas você pode fazer de outras maneiras também. E não precisa caprichar muito no avesso, porque ele vai ficar escondido. Olha só como já estão ficando bonitinhos. Você só tem que fazer o rostinho em um dos lados. Agora vamos fechar pegando as duas partes. Coloque as partes bem certinhas e então vamos unir com ponto caseado. Primeiro, a gente passa a agulha somente no feltro da frente, assim pelo avesso, para esconder o nozinho da linha. E então, é só começar o caseado. O caseado é um ponto bem simples e que fica super bonito.
Basta você passar a agulha da frente para o avesso, tomando o cuidado de passar a agulha por dentro da argola da linha. Vá fazendo isso quase até o final, mas deixe uma abertura para a gente colocar a manta acrílica e deixar o chaveiro bem fofinho. Coloque bastante recheio. Quanto mais colocar, mais fofo ficará o seu chaveirinho. Quando terminar de encher, você deve continuar o caseado para fechar o feltro. Olha que gracinha, agora todos fofinhos! E eles vão ficar ainda melhores depois que a gente decorar. No boneco de neve, colhe o nariz, um cachecol de feltro e coraçõezinhos de biscuit. Na estrela, coloque uma folhinha e três miçangas vermelhas. No pinheirinho, cole um laço branco e um laço vermelho por cima. No coração, coloque duas folhinhas de feltro, um lacinho e uma miçanga vermelha. No biscoitinho, coloque feltro branco para imitar glacê e dois coraçõezinhos de biscuit. Para finalizar, só falta colocar as argolinhas nos nossos chaveiros. Para prender a correntinha com a argola do chaveiro, é só dar alguns pontinhos caseados, passando a linha pela corrente. Dar um nozinho e então cortar o restante da linha. E é isso! Chaveiros natalinos prontos! Me conta aqui nos comentários qual desses chaveiros você mais gostou. Gostado desse vídeo, dessa ideia que eu trouxe pra vocês. Lembrando que esses chaveirinhos você pode usar pra decorar também a casa e não apenas usar como um chaveiro de verdade. E hoje quem tá fazendo esse projeto junto comigo é a Thalita Sampaio, Filmes e Séries. A Thalita fez 4 camisetas do Esquadrão Suicida pra vocês fazerem e darem de presente pra quem vocês sabem que gosta do Esquadrão. Então essa é uma dica muito legal. Confiram o vídeo dela, eu vou deixar linkado aqui embaixo também e em algum lugar aqui desse vídeo. Eu espero que vocês visitem. A Thalita é uma fofa e ela traz ideias ótimas pra quem gosta de filmes e séries. E a Thalita e eu desafiamos o Eduardo Wizard e a Suelen Candeu para fazer o vídeo especial de amanhã desse projeto. Então eles vão trazer dicas espertas. O Eduardo vai mostrar uma decoração de mesa rústica. Eu tô bem curiosa para ver, eu acho lindo. E a Suelen vai dar dicas para você reciclar uma guirlanda que você já tem aí na sua casa. Então, não perca os vídeos de amanhã, que eu tenho certeza que estão ótimos. Eu assisti e eu espero que vocês assistam também. E se você gostou do vídeo de hoje, deixa um joinha pra eu saber. Comenta aqui embaixo se você gostou, se você tá assistindo todos os vídeos deste projeto. E se é a sua primeira vez aqui no canal Customizando, eu vou pedir pra você clicar no botão vermelho e inscrever pra você conferir sempre todos os vídeos aqui do canal. Toda semana eu trago dicas de faça você mesmo. Então sua presença é muito bem-vinda aqui nesse canal. Eu vou ficar muito feliz se você continuar aqui comigo. Bom, então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo.